Censuradas! Vocês sempre estão me perguntando como assistir a séries de filmes lésbicos com legendas em português, né? Como ativar as legendas aqui do YouTube, como traduzir legendas que não estão em português, enfim. Hoje eu vou explicar passo a passo para tirar de vez essas dúvidas, tá bom? E para ficar ainda mais fácil, eu trouxe exemplos também, tá bom? Para cada passo a passo vai ter um exemplo, assim vocês vão entender tudo direitinho, vão ver na prática como é que funciona e vão conseguir fixar melhor o conteúdo, tá bom? Então já deixa o seu like porque me ajuda muito e vamos pro vídeo. Aqui no YouTube, porque eu sei que vocês assistem bastante essa plataforma, né? É o seguinte, existem 3 ou 4 formas de ativar as legendas em português aqui no YouTube. Eu vou te mostrar cada uma delas, tá bom? A primeira é muito simples e funciona quando o canal já disponibilizou essas legendas em português no seu vídeo. Para exemplificar, eu escolhi um vídeo que eu mesma gravei em francês, tá? Eu coloquei as legendas em português também. Então, vou deixar o link dele aqui embaixo na descrição, assim vocês também podem fazer o teste junto comigo. Você pode abrir o vídeo em outra aba e aí você fica vendo o que eu falo aqui, pausa, vai lá, faz o passo a passo e você vai ver que dá certinho, que é super simples, tá? Já com o vídeo aberto, você vai clicar no ícone da engrenagem pra quem tá no computador e pra quem tá no celular, clica nos 3 pontinhos, tá? Que ficam no canto superior da tela. Ele vai abrir algumas opções e você vai clicar em legenda e depois em português. Viu só como é fácil? Já tá ativada. A próxima forma é para quando o vídeo tem legenda, mas não em português. Aqui você vai precisar traduzir ela, mas calma, calma aí, porque você não precisa saber outro idioma, você não precisa pagar nada, você não precisa baixar nada, tá? Vamos usar como exemplo um vídeo de um canal que eu adoro chamado Rose and Rosie. O link também vai estar aqui na descrição, tá bom? Para vocês fazerem o teste também dessa forma. Com o vídeo aberto, aqui você também vai clicar em engrenagem ou nos 3 pontinhos, depois em legenda, e aí você vai ver as opções de idiomas. E no caso, não vai ter a opção português, mas não tem problema. Nesse caso, você vai escolher qualquer outro idioma, de preferência o idioma oficial do vídeo, né, original, e evite muito escolher o idioma que tem escrito gerada automaticamente do lado, tá bom? Porque esses são os piores. Mas mais pra frente eu explico direitinho o porquê. No caso deste vídeo, o idioma original é inglês do Reino Unido e é o que eu vou escolher. Em seguida, você vai clicar em legenda de novo e lá no final, na última opção, vai ter traduzir automaticamente. Você vai clicar nessa parte e vai escolher português. Pronto! Super tranquilo, né? Agora vamos falar da opção gerada automaticamente, que eu falei que ia explicar melhor pra vocês, né? É o seguinte, essa opção é simplesmente o próprio YouTube digitando o que ele entendeu que o criador de conteúdo falou. Então assim, não é um ser humano que fez essa legenda, foi uma máquina. E a máquina muitas vezes entende tudo errado. Então, se você ativar essa legenda, você vai ver que tem uns erros bizarros. Claro que se não tiver outra opção, você vai usar ela mesmo, porque é o jeito. Mas eu prefiro evitar ao máximo. E assim, uma vez ou outra dá certo, a dicção da pessoa é muito boa, o computador não sei, tá com um dia bom, entende as coisas melhor, mas geralmente tem erros. Caso o vídeo só tenha essa opção e você queira muito assistir a ele, tudo bem, usa essa legenda mesmo e você pode traduzi-la exatamente da mesma forma que eu falei pra vocês anteriormente. Olha só esse exemplo no vídeo de um artista que eu amo, a Jessie J. Já sabe, né? Engrenagem, legenda, aí você vai ver lá que só tem inglês gerado automaticamente. Ok, clica nela, depois clica em legenda de novo, traduzir automaticamente e escolhe português. Voilá! Aí estão suas legendas em português. Para finalizar, tem uma última forma que funciona tanto dentro quanto fora do YouTube. Então é ideal para quem quer assistir a vídeos em outros sites que disponibilizam legendas, mas não em português. Neste caso, você vai precisar entrar pelo computador, porque eu acho que não funciona pelo celular, tá? Pelo menos eu nunca consegui. Mas, enfim, se você quiser tentar também, fica à vontade.
Eu vou mostrar dois exemplos, tá? Um YouTube pelo navegador Microsoft Edge e um fora do YouTube com o Google Chrome. No YouTube, nós vamos usar como exemplo o filme lésbico Seven. Lembrando que eu estou no navegador Microsoft Edge, ok? Clique em engrenagem, legenda, escolha qualquer legenda, de preferência não gerada automaticamente, tá? Depois, clique com o botão direito do mouse em qualquer lugar da tela e escolha traduzir para o português. Viu só? Bem simples, né? Agora, com o Google Chrome aberto, vamos ver essa dica funcionando fora do YouTube. Escolha um site no qual você quer assistir a um filme ou série. No meu caso, eu vou escolher o Prime Video, porque tem uma série que eu adoro, chamada For More Shots, Please, e eles não colocaram a língua em português ainda. Por sinal, ela tem personagens LGBTs e eu já indiquei aqui no canal, tá? Se você não viu, tá perdendo, se inscreve aqui logo e ativa o sininho de notificações. Senão você vai acabar perdendo mais dicas LGBTs, hein? Agora é só ativar a legenda pra qualquer idioma que o site permitir e depois você vai clicar com o botão direito do mouse em qualquer lugar da tela e escolher traduzir pro português. Prontinho! A propósito, galera, Prime Video tem várias opções de conteúdo lésbico, bissexual, feminino. Se você ainda não tá sabendo, é porque tá perdendo os vídeos aqui no canal, tá? Eu já dei várias dicas de conteúdo lá. Clica no card aqui em cima que você vai ter acesso a diversas dicas que eu já dei aqui no canal, exclusivamente do Prime Video. Inclusive, você pode aproveitar todas essas dicas gratuitamente por 30 dias. Então, clica aqui no link que eu deixei aqui embaixo na descrição, tá bom? Onde tem Prime Video. Aqui nesse link, faz o seu cadastro, aproveita os 30 dias, porque vale muito a pena, tem muito conteúdo legal pra assistir por lá. Bom, censuradas, essas foram as dicas de hoje, espero que vocês tenham gostado. Me conta aqui nos comentários se você já conhecia alguma dessas dicas, se você já usou, se você fez o teste comigo enquanto eu tava nesse vídeo aqui, se já deu certo o teste, funcionou, você conseguiu colocar as legendas em português, tá bom? E se você souber outra forma de traduzir as legendas em português, conta aqui embaixo também que a gente quer saber, tá? Divide aí com a gente. Bom, é isso. Não se esquece de deixar o seu like pra me ajudar muito, porque esse vídeo a gente deu muito trabalho de fazer, tá? Então deixa o seu like aí, compartilha. Mesmo pra quem não for LGBT, esse vídeo aqui pode ajudar bastante. Eu sei que todo mundo ama filmes e séries, então compartilha bastante. Seus amigos vão adorar. Para mais dicas como essas, além de diversas centenas de dicas de conteúdo, filmes e séries LGBTs, novelas, webséries, curta-metragens, seja membro, clica no botão seja membro, tá? Escolhe o seu melhor plano, porque esse presentão aqui de vida todo dia, gente, não vai durar para sempre não, tá? É só esse mês. Então, já garante sua inscrição para você não perder nada. É isso? Um beijo e te espero lá no Instagram com muito conteúdo extra.